atenção que agora eu vou falar de Slava Body Disco Disco Boy. Finalmente vão dar as caras no Brasil! Acabaram os ingressos, né? Vocês vão poder ver o show. As nossas redes sociais. Migas. A produção me mandou 3 credenciais VIPs pro show no Brasil. Postem o vídeo na internet e aquele que tiver mais visualizações, ganha. Janeiro? Ai, como é que eu posso te falar? Eu posso te mandar por escrito? Desculpa, filha. Pra mim também não vai ser fácil, mas a gente não pode desistir. Ai, essa viagem vai ser tudo! Oi! Slack! Slack! É, no caso, trabalhado na arrogância, né? Isso é um desmaio, não uma lagartixa eletrocutada. Menos. Ai. Moço, a nossa amiga, ela desmaiou de paixão, moço, pelos Slava Body. Até onde você iria para chegar perto do seu ídolo? Vem, que eu conto os dias, conto as horas pra te ver. E eu não consigo te esquecer. Será que a gente não pode entrar rapidinho só pra tirar uma selfie? Claro que não. Maísa Silva. Oi, coração. Se mostra, coração. Clara Castanho. Mel Maia. Gente, ai meu Deus. Eu não quero ser presa. Giovanna Lancelotti. Meu Deus, como eu sou gênia. João Guilherme. Felipe Neto. Eu tô falando muito sério, olha pra minha cara. Baseado no livro de Thalita Rebouças. Um filme pra todo mundo que é fã. Por um popstar. 11 de outubro nos cinemas.